transtornos aos moradores de Patos. Depois do centro de zoonoses, que ainda não saiu do papel, um lixão a céu aberto expõe toda a cidade ao risco de doenças. Nós estamos no lixão de Patos, sertão do estado, lugar onde urubus e pessoas disputam espaço em busca dos restos que são despejados aqui. Diariamente, caminhões trazem todo o lixo produzido pelos mais de 107 mil habitantes da cidade. Os catadores tiram daqui o sustento da família. Aí, o que a gente recicla aqui, muito dá para fazer, comprar alimentação, um remédio quando a gente adoece. No lixão de Patos são registrados frequentes incêndios. Fumaça tóxica toma conta da cidade, prejudicando a saúde da população. Patos faz parte da lista de municípios da Paraíba que está fora da Política Nacional de Resíduos Sólidos. A lei de 2010 determinava a extinção dos lixões e a criação dos aterros sanitários até 2014. O município não cumpriu. O prazo para cidades do porte de Patos foi estendido até julho de 2019, mas o município ainda não tem ações concretas para realizar o projeto em tempo hábil. Só 14 cidades da Paraíba têm aterro sanitário. Em sua maioria, cidades menores do que Patos, é exemplo de Bonito de Santa Fé, que tem apenas 12 mil habitantes. Lá já tem o aterro, enquanto na capital do sertão a realidade ainda é esta. Dentro da cidade, existem vários pontos de acúmulo de resíduos sólidos, como mostra um estudo realizado por pesquisadores da UFCG. Neste mapa, cada pontinho verde representa um local de acúmulo de lixo. E nós encontramos aqui, nós conseguimos georreferenciar aproximadamente 5.200 pontos de lixo espalhados pela cidade, tanto em terrenos como em calçadas e ruas. A implantação do aterro sanitário no município seria a solução. Outro agravante no município são as denúncias de que a empresa que atua na coleta de lixo não está recebendo repasse da prefeitura, prejudicando o recolhimento do lixo nas ruas. Enquanto isso, a cidade de Patos vai se transformando em um grande depósito de lixo. O secretário de Meio Ambiente de Patos, Natércio Alves, explicou que a prefeitura mantém uma subvenção para a associação que representa os catadores. E isso é um dos requisitos do plano de resíduos sólidos. Em relação à implantação do aterro, foi feita uma solicitação à SUDEMA para análise de 4 possíveis áreas para instalá-lo. E a entidade apontou 2. Agora, a prefeitura realiza o projeto básico para dar entrada na licença prévia e os estudos das áreas e elaboração dos projetos para a instalação do aterro. E daqui a pouquinho...